Pessoal, boa tarde. Mais um caso interessante aqui, ó. É alertando as pessoas que têm bruxismo, que está apertando o dente, que tem dente feito canal. Esse paciente, 2 centrais feito canal. A gente fez clareamento interno, restaurou esses 2 dentes, bem restaurado, há uns 8 anos atrás. Aí esse paciente começou a queixar de desconforto, dor. A gente percebeu que esse dente dele estava vindo um pouquinho para frente, ó. E aí, consultamos o especialista em aparelho, orientou que o paciente está com um problema de bruxismo, apertando o dente, às vezes rangendo, todo mundo com a vida estressada. Aí olha o que aconteceu. O paciente ligou essa noite. Olha lá. Vamos ver se dá pra vocês. Eu tô sozinho sem secretário, o dente fraturou. Tá dando pra ver lá que ele quebrou. Quebrou bastante. Um dente feito canal é um dente mais frágil. Então o paciente que tem bruxismo, ele desgasta tudo, mas às vezes ele, ó. Então ele quebrou descolando aqui ele quebrou lascando aqui para dentro da gengiva. Nós vamos remover, ó. Nós vamos tentar remover essa porção fraturada e colar para depois a gente trocar umas ideias e ver o que a gente vai fazer. Então, às vezes o dente é feito canal, na hora de fazer uma faceta, às vezes a gente tem que abraçar o dente, porque o dente feito canal ele fica muito frágil. Então, às vezes o paciente fala, mas desgastou muito meu dente. Mas, às vezes, se você não abraça ele lá embaixo, o risco de fratura é grande. Beleza? Com alerta aí, para quem está rangendo o dente, apertando o dente.